was drunk. Você tem vontade de fazer um cabelo curto e nunca teve coragem? Com certeza, depois de olhar esse cabelo, a gente se encoraja. É, apaixonante. Tem gente, né, se encorajando. Já tem gente se encorajando só de olhar, né, Carmen? Pois realmente, é. A Alessandra, a gente fez uma mudança bem radical, digamos assim. Embora ela já seja acostumada, né, Alessandra, a usar cabelo mais curta. Isso prova a personalidade, né? Claro. Personalidade, isso é pra quem tem muita atitude, muita personalidade. Está associada até à profissão dela, eu, né? Eu acho que tem tudo a ver, assim, ó, com uma mulher ter um espírito livre. Exatamente, liberdade. Sabe? É. Exatamente. Eu acho que a gente se sente mais livre, mais... mais atitude, exatamente, não é? Tipo assim, eu uso, cabelo longo ou curto quando eu quiser. Eu me banho. É, exatamente. Eu acho que passa uma coisa de mulher forte, é, não é? É verdade, sem dúvida. Essa atitude, né? Personalidade. Mas é, o que tu achou? Gostou? Amém. Parabéns, Alessandra, por toda essa atitude. Pois é. E aqui ela fez só o corte, Gilson trabalhou a cor não, também. Não, foi feito só corte. Ela porque já tinha, a cor realçou muito. Ela já tinha forte, o efeito é? De mechas e o com corte realçou. Não, não tirou a harmonia, foi um corte que ele tem uma base reta, a ponta ligeiramente mais longa e bem repicado. Aquele cabelo que eu só sequei esse cabelo, dei uma leve ondulada com Babyliss e deu, tá pronto. Porque ele tá despojado. Despojado. Se ela quer até puxar um rabinho, dá. Também, né? Também. Tá, até se quer fazer um estilo que... mais clássico, também pode. Ou mas usar ele todo molhado, também fica legal. Exatamente, né? Aquele cabelo que pode variar bastante. E a Super Dani fez o quê? Dani! Bom, ela tem um rosto lindo, né? Eu procurei fazer uma sombra verde, que é uma cor que tá super em alta agora no verão. E as pessoas têm muito medo, né, Carmen? Muito. Das cores, da cor. Não gosto de cor, elas já chegam dizendo, não gosto de cor no olho. Então acabam sempre fazendo a mesma coisa, marrom, preto, é, pra mostrar que tem como fazer. Mas a cor, ela voltou, não é, Dani? Voltou, ela com força voltou total, com força agora total, na primavera, verão. Mas mesmo assim, as pessoas ainda têm as pessoas eu acho que é uma, anos 70, uma certa resistência, é, né? Também. E, mas assim, tá em alta e tem como fazer de uma forma que tenha, fique com um bom gosto, fique claro, elegante. Então eu procurei usar dois tons de verde, um mais claro e um mais escuro na ponta, só pra dar uma esfumada. Um delineador marcado, o olho também. Como ela tem um olho grande, dá pra botar o delineador dentro e fora e esfumar. Porque tem aquela... Claro. As pessoas às vezes não sabem, mas o olho, né? Lápis dentro do olho, na linha d'água, diminui o olhar. Quando tem o olho pequenininho, bota um lápis nude dentro, que aumenta, né? Claro. Dá essa sensação de maior. E espuma embaixo com pretinho. Dani, me diz uma coisa. Com essa volta das sombras coloridas, quando a gente tinha uma maquiagem mais neutra, entre preto, marrons, tu não precisava te preocupar com a roupa. Isso. Existe... vocês se preocupam em saber a cor da roupa sempre da cliente para poder combinar ou não tem regra? Para não combinar, na real. Porque no caso da Alessandra, que tá com uma roupa preta, super fica bem o colorido. Agora, se a pessoa tá com uma roupa colorida, antigamente a gente combinava a cor da roupa, sim, com a sombra. Hoje não mais. Claro que tem uma tendência querendo voltar isso, a combinar. Né? É uma coisa que vai estar muito forte no ano que vem. É, tipo sombra, batom e blush, tudo nos mesmos tons. Agora a roupa com a sombra ainda tá. Ainda, a então gente dá tem uma dificuldade. Com as cores, tu acha? Sim, se a pessoa tá com uma roupa neutra, dá pra botar colorido. Se tá com um olho mais neutro, dá pra usar qualquer tipo de roupa que fica, combina com qualquer coisa, né? Tons de preto, marrom, perolados, combinar com acessórios. Vai estar com um acessório dourado, combina com a sombra. Então tu arriscaria a sombra colorida no caso de uma roupa mais neutra? Eu prefiro, assim, é que nem olho e boca, né? Eu prefiro pra contraste. É, pra não ficar tudo tão... Pra dar o contraste, exatamente. Não tanta monocromática. Se tá com um bocão, faz um olho mais discreto. Se tá com um olhão, faz uma boca mais discreta. Eu prefiro, pelo menos, assim, pra não ficar... Essa maquiagem seria agora uma formatura, uma festa no final de ano. Né? Eu botei um pouquinho de glitter, um glitter que... Que dá pra qualquer tipo de sombra, é um branquinho que se adapta a qualquer tom de sombra. Dá pra usar em qualquer ocasião, fica super bem, assim. Gostou? Aham. Não, e ficou assim, muito fresh, assim, muita cara do verão. Isso aí, bem iluminada, pele iluminada, batom neutro com gloss molhadinho, um gloss transparente. Fica bem, bem Gilson, verão. Voltando ao cabelo.
Quem corta esse cabelo e vai pra praia, como é que faz a manutenção dele? Seria só o bebês? Olha, Carmen, esse cabelo pode até deixar ele secar natural, que ele vai ficar lindo também. Até porque o cabelo da Alessandra, ele não é aquele liso, reto, sim, chapado. Ele tem uma leve ondulação. Então é aquele cabelo que pode secar o vento, que ele vai ficar lindo igual. Aquele cabelo que pode variar, secar, deixar secar natural, secar com secador, usar Babyliss, alguma coisa assim. Aqui tu fizesse o acabamento com Babyliss, aqui, né? Aqui eu fiz o acabamento com Babyliss, bem grosso, só pra dar uma leve ondulação e dar esse efeito mais bagunçadinho. Perfeito. Na ponta, assim. Eles sabem essa modernidade. Tudo. E eles ficam aqui na cara, os traem filho. 565. 565, com estacionamento, manobrista, segurança e uma equipe maravilhosa esperando por vocês, ó.